sejam todos muito bem-vindos ao meu, ao seu, ao nosso canal. No vídeo de hoje, eu vou estar ensinando passo a passo de como fazer um porta-celular. Lembrando, você que é novo aqui no canal, já se inscreva no canal, deixe seu like maroto, porque amiga que é amiga, deixe seu like antes de terminar o vídeo. Ativar o sininho de notificações para não perder mais nenhum vídeo novo, sem mais delongas, bora pro passo a passo. Mas antes, deixa eu ver se você se inscreveu no meu canal. Aê! Pessoal, eu vou estar disponibilizando o molde do nosso trabalhinho aqui na descrição do vídeo. Tanto o molde quanto o link do meu Instagram, para quem quiser estar me acompanhando por lá, e os meus grupos de artesanato do WhatsApp, do Facebook e do Telegram. Pessoal, me perdoe essa voz linda, né? É que eu estou com a garganta inflamada, né? E os vídeos dessa semana vai ser com essa vozinha linda, né? Então vamos logo começar aqui. É melhor, né, trazer o vídeo assim do que eu deixar de postar, né? Então resolvi estar trazendo assim mesmo, para não faltar com vocês, né? Material reciclado de hoje vai ser o CD. Eu já tenho vários vídeos aqui no canal onde eu ensino a fazer reciclagens com esse tipo de material. Eu vou vir aqui, ó, encapando, vou vir com a minha amiga cola instantânea, minha fiel de todos os trabalhinhos. Vou vir fazendo a colagem. Pessoal, o mesmo molde que eu estou utilizando aqui nesse trabalhinho é o mesmo molde que eu fiz um centro de mesa aqui de dinossauro, né? Esse porta-celular que eu vou estar dando de presente pro feito antes, né? E ele escolheu esse tema, né? Então, como eu já tinha esse molde aqui, eu resolvi, né? Como eu já ia fazer para ele, eu resolvi estar trazendo aqui para vocês também, para vocês poderem dar uma olhadinha, né? Aí, ó, agora eu só vou vir aqui, ó, cortando o excesso. Eu também resolvi trazer porque eu adoro fazer esses porta-celulares. Quem me acompanha aqui sabe, eu tenho variedade, vários modelinhos aqui no canal para vocês. Vou estar deixando tudo aqui para vocês na descrição do vídeo. Ó, tirei o excesso, né? Essa é a nossa base. Vou passar um pouquinho de cola aqui também. Ó, e agora eu cortei uma tirinha bem fininha na tonalidade marrom mais escuro. Esse marrom aqui é mais clarinho, ó. Isso dá pra você ver a diferença. É bem grande. E vou vir dando um acabamento aqui no nosso CD. Quem quiser deixar o CD à mostra, tá? É opcional. Vocês fazem aí do jeitinho que vocês quiserem. Só estou aqui passando uma ideia. Aí vocês podem estar fazendo do jeitinho que vocês quiserem, ó. A corzinha também. Tá passando o carro do ovo. Ó, vou vir colando aqui até a parte final e vou tirar o excesso. Antes o carro do ovo do que o corpo de bombeiro, né? E agora, pessoal, eu vou esperar aqui, né, a cola secar direitinho e depois eu vou vir tirando uma rebarba que ficou aqui na parte de baixo. Minha base aqui, ó, a parte de cima, o que que eu fiz? Eu cortei aqui, pessoal, os meus CD aqui, né, todos eles eu corto com a minha tesoura normal, ó. Essa tesourinha aqui. Vocês têm que tomar um pouquinho de cuidado, né, porque o CD, como ele é uma peça durinha, né, firme, então demora um pouquinho mais pra cortar, ó. Ficou, ó, 10,5 comprimento. Vou vir encapando essa parte aqui também. Ó, vou passar um pouquinho mais aqui na beiradinha. Mas todos eles eu corto com a minha tesoura normal. Ó, tanto do lado quanto do outro. Feito esse procedimento, aí você vem aqui, ó, eu sempre sobe uma rebarba e vem aqui tirando esse excesso.
Ó, agora o mesmo procedimento que eu fiz na parte de baixo. Eu vou vir com essa tirinha aqui e vou vir colando. Só que eu não vou colar aqui. Eu só vou vir daqui nessa parte daqui, ó. Um pouquinho a cola secar e vou vir tirando essa rebarba daqui de trás, né? Agora, o que eu vou fazer? Pessoal, para representar aqui o nosso coqueiro, aqui eu estou utilizando 4 palitinhos de churrasco. Esse daqui é do grande, né? É o palitinho grande. E só vim aqui com o meu alicate tirando aquela a pontinha daqui, né? Vou vir com essa tirinha que ela tem 1 centímetro e vou vir encapando aqui o nosso palitinho. Aqui vocês podem também estar utilizando o porta-balão, tá? Tem aqui em casa, mas eu optei em fazer desse jeitinho aqui. Até porque, desse jeito, quando você enrola aqui, parece mesmo, né, o negocinho do coqueiro. Eu acho que fica mais bonito. Ó, agora é só vir aqui, ó. Passa um pouquinho de cola no palito e vem girando essa tirinha aqui. Até embaixo. Eu acho que fica mais bonito desse jeitinho aqui. Mas quem não quiser fazer desse jeitinho e quiser utilizar um porta-balão, pode estar utilizando também. Só que o porta-balão vai ficar bem fininho, né? Ó, chegou aqui no final. Vou colar aqui. Aguardo um pouquinho pra cola secar. E vou vir aqui, ó. Não sei se eu vim com essa tirinha. Vou continuar dando um acabamento aqui. É, aqui já deu, né? Eu já encapei o nosso palitinho. Aí pra dar mais firmeza aqui, eu vou vir girando aqui, ó. Esse daqui vai ficar colado na parte de trás ali, né, do nosso suporte, ó. Para dar mais firmeza. Passa um pouquinho de cola. Também não precisa colar muita coisa não, pessoal. Aqui tem que estar o suficiente. Vou passar um pouquinho de cola. Aí o que, que eu vou fazer aqui, pessoal? Como vocês podem ver, essa pontinha aqui ficou para fora, né? O que, que eu vou fazer? Eu vou dar uma pausa aqui. O Anderson vai tirar essas pontinhas aqui para mim, né? Porque meu alicate de corte não tá aqui na mesa. Ele vai tirar essas pontinhas aqui para mim. E eu também vou tirar essas rebarbas que sobraram aqui. Já volto com vocês. Ó, pessoal, o Anderson já cortou aqui, ó. Ele deixou retinho aqui. Ele cortou com a faca mesmo, né? Crianças, não faça isso. Se vocês fizerem, peça ajuda de um adulto. Ó, ele mexeu aqui, né? E agora eu vou vir fazer a montagem aqui do nosso coqueirinho. Eu cortei, né, na parte do... Essa partezinha aqui, ela vai ficar no molde, né? Eu cortei essa partezinha aqui, apoiei sobre o EVA na cor verde mais claro, né? E vim deixando uma margem e depois cortei. Por isso ficou desse jeitinho assim, ó. Maiorzinho que o outro. Aí aqui eu vou colocar, colar um por cima do outro para dar esse efeito assim, ó. De duas cores da folhagem, né, do coqueiro. Vou vir colando aqui. Colando aqui, ó. A emenda vai ficar para dentro, vai ficar assim para dentro, né? Que eu vou vir colando o CDzinho aqui, ó. A emenda vai ficar para dentro, né? Então a emenda vai ficar para dentro. Eu vou colar meu coqueirinho aqui, ó. Vou
vinculando aqui também esses círculos aqui, pessoal. Eu utilizei uma moedinha de 50 centavos, tá? Quem quiser pode estar boleando ele. Ou então, aqui também vocês podem estar fazendo, sabe o que? Não tem aquelas bolinhas de isopor bem pequenininha? Só não sei exatamente quantos milímetros. Vocês podem estar cortando ela no meio, forrando ela com uma EVA na cor marrom, né? E colando aqui para representar melhor o porquê. O coco. Vai ficar mais bonito aqui no coqueiro. Mas aí não é uma ideia. Quem tiver e quiser fazer, pode estar fazendo. A emenda para trás aqui, emenda para frente. Eu vou vinculando aqui. Finaliza aqui, vou vinculando aqui. Não precisa passar muita cola, né? Ó, colei aqui. Agora, antes de colar aqui, né? Eu vou vir primeiro fazendo aqui o nosso dinossauro. Pessoal, eu cortei essa partezinha aqui na cor branca, né? Pra decorar aqui a patinha dele. Eu utilizei a minha tesoura de corte. Mas quem não tiver, pode... É só tá fazendo um movimento em zigue-zague. Eu achei que ficou bonitinho assim, né? Eu já colei em uma e vou vir colando aqui na outra. Não tá no molde, tá, pessoal? Essa partezinha aqui não tá no molde, até porque é bem fácil, né? Dele. As partezinhas das manchinhas, né? As nossas peças, como eu falei, todas elas já estão sombreadas. Eu utilizei o giz pastel para sombrear. Ó, eu vim colando agora o olhinho dele. Vou vir com a minha caneta permanente riscando a boquinha dele. Vou dar uma corzinha aqui também, né? Na bochechinha, porque eu sou dessas. Adoro. Adoro. Cor é vida, né? Precisa encharcar muito, não. Só um pouquinho mesmo, só para dar uma corzinha. E vou colar essa partezinha aqui também nele. Pessoal, vou vir colando o nosso dinossauro aqui na nossa base. Antes disso, eu vou tirar também esse excesso daqui, né? Da partezinha branca que nós acabamos de colar na patinha dele. Agora, eu vou vir colando aqui, ó. Passar a cola aqui na parte do meio. Centraliza ele no pé direitinho. Agora é só você vir colando. Ó, como é que tá ficando. Olha que gracinha. Agora, né, que eu vou fazer? Eu vou passar cola aqui nessa parte de baixo e um pouquinho aqui, ó, na nossa emenda. E vou vir colando aqui, ó. Isso aqui vai ser o que vai dar firmeza aqui pro nosso suporte. Cola aqui embaixo e um pouquinho de cola aqui, ó. Vou colocar ele bem retinho aqui, ó. Centraliza. Ó, você aperta. Vou passar também um pouquinho de cola, pessoal, aqui no tronquinho, né? Pra poder tá encostando aqui. Pra poder ter certeza que vai ficar bem coladinho. Olha que gracinha. Agora o que, que eu vou fazer? Eu vou vir colando aqui o nosso coqueiro. Vou passar um pouquinho de cola aqui na parte do meio. Vou vir colando aqui o nosso coqueirinho. Ó, colei o coqueiro, né? Ó como é que tá ficando o nosso porta-celular. Que gracinha. Bem simples de fazer, né? Eu já fiz aqui, pessoal, o rolinho, né?
esse rolinho aqui eu vou estar colando aqui na frente. Pra quê? Pro nosso celular não correr, né? Esse rolinho aqui, ele ficou de comprimento a nossa tirinha aqui. A nossa tirinha tem 12,5. E a altura dele ficou 2,5, né? Eu vim cortando aqui, ó. Eu cortei aqui de novo com a minha tesourinha, né? Pra dar acabamento. E agora é só vocês virem aqui, ó, enrolando essa tirinha. Não tem celular aqui não, né? Ah, tem o meu. Tira aquela capa ali do meu. Pra não poder mostrar aqui. Ó, enrolou. Passa um pouquinho de cola aqui, ó. E fecha aqui. Ó, fechou a emenda do rolinho, vai ficar para dentro, vai ficar pro bichinho. Pra cima. Vou botar meu celular aqui. Vê se tá bom assim. Abre mais. Quanto mais na porta tiver, menos espaço que toma no meio da tela. Ó, agora eu vou vir colando aqui. Vocês centralizam direitinho aí, né? Onde vocês querem. Utilizando materiais recicláveis. Olha que gracinha, ó. E com esse rolinho aqui, ele não cai. Olha que gracinha que ficou o nosso porta-celular. Foi? Olha que gracinha. Agora eu vou tirar meu celular aqui pra vocês verem como ficou o resultado. Olha que amorzinho. É o coqueirinho e o nosso dinossauro. Ah, eu amei, cara. Ficou uma gracinha. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Quem gostar, não esqueça de deixar seu like, que isso ajuda muito aqui com o engajamento do nosso vídeo, né? O YouTube passa a entregar os nossos vídeos para mais e mais pessoas. Você que ainda não é inscrito, venha fazer parte dessa família. Deixe nos comentários o que vocês acharam dessa ideia e compartilhe com os amigos essa ideia. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!